Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais uma série de Persona 5. E bem galera, no vídeo de hoje a gente não tem nada pra fazer, né? Porra, a gente não tem nada pra fazer. Ou tem? A gente... não sei, eu acho que não vai ter nada nesse caso. Eu não lembro o que eu ia fazer no vídeo passado, eu esqueci. Porra. Bem... é amanhã que vai liberar o negócio lá do... do maluquito lá, o... Madarame? Bem, então, enquanto isso, vamos fazer o seguinte... ah, em Shibuya a gente tem alguém. Vamos ver. Será que é a Anna? Pode ser a Anna, né? Eu acredito que ele não possa ser. Ele nem tá aqui. Quem será? Será que o Ryuji... o Ryuji não, o... Koizu tá aqui? Caralho, velho, eu vou aqui do lado. O Koizu... qual que é o nome dele? O Yusuke tá aqui? Pra gente começar já uma... conversa com ele. Bem, vamos descer. Vamos para descer aqui. Não desce. Boa, garoto. Ah, tá. A gente acha ele aqui em algum lugar. Ah, nada por aqui. Qual é, cuzão? Maluco, velho. Ah. Eu sei que tem o cara... ah, ele tá ali, ó. Mas... é, ainda não dá pra fazer o negócio com ele. O espaço só dá quando acabar. É. Só vai dar quando acabar mesmo, então. Vamos ver se tem a Anna aqui. Ah, é onde eu tava? Porra. Aqui que eu tenho que ir. Underground Mall. A Anna tá aqui, ó. Vamos dar um rolê com a Anne? Deixa eu ver. Ah, minha persona, qual que eu tô? Eu tenho lovers? Tenho duas lovers. Pode ser então, né? Ah, então não vai dar Deepen. Ah. Então dá decline, você vai porque tá chovendo. É possivelmente porque está chovendo, então vamos vir aqui em Central Street. O que eu irei fazer nesse caso? Cadê o dinner? Dinner. Era aqui, né? Dinner. Vai be able to blá blá blá. Ok, let's go in. Let's go in. A chuva está mantendo os clientes fora. Ah, posso pegar a sua ordem? Sim, Guts. É, realmente, então, o café da Guts. Então vamos pegar aqui. Onde vocês falou aí no último vídeo pra mim. Eu realmente eu tinha esquecido disso, né, velho? Ei, quantos copos já foi? Cadê? Aqui tem coragem. Eu não posso acreditar que você se manteve tanto tempo somente com café. Você tem bolas. Um pontinho. É algo. É algo. Quero logo meu Guts aumente, velho. 2 pontos de knowledge, ótimo. Já começa a estacar pro próximo nível. Eu acho que você realmente foi capaz de estudar. Ó, mais 1 ponto. É porque tá vazio, né? Tinha esse esquema. Cara, 3 pontos de knowledge. Muito bom. Muito bom mesmo, velho. Ah, tá chovendo. Podia ter ido tomar um banho, né, velho? Será que dá pra tomar banho à noite? Pipipipipipi. A exibição acaba amanhã. Madarame deve já ter tido a mudança de coração por agora, certo? Tenho certeza que ficará bem.
Até o momento ninguém apareceu nos incriminando de nada, certo? Mas não iria esperar para colocar as denúncias depois da exibição. E deveria. O que a gente faz se alguém nos contatar amanhã? Tente perguntar a Yusuke, ele deve ainda estar com o Madarame, certo? Ah, certo, onde está Yusuke? Eu pergunto se ele está bem com o Madarame. Desculpe, estou atrasado em contatar vocês todos. Parece que algo certamente irá acontecer amanhã. Madarame está no telefone enquanto nós falamos. Provavelmente a mídia. Eu não escutei nada nessa conversa, a não ser sobre. Ah, não escutei nada nessa conversa sobre queixas. Eu acho que a gente tem que esperar. Vamos nos encontrar em Shibuya amanhã. Ok. Ok. Spa tem o Mishima já, né? Sim. As coisas estão indo bem com você? Eu tenho algumas novas conquistas para nossa. Como representativo de direção de imagem, sei lá. Eu tenho um formulário feito via Boas Notícias. Você tem planos hoje? Você não gostaria de ouvir o que eu tenho a dizer? Decide later. Vamos fazer o seguinte. A persona é Moon o dele, né? Eu não tenho nenhum Moon. Eu fundi o meu Moon. Moon Yukimishima. Então eu teria que ir fazer o Moon. Então vamos lá. Yogen Yaya. Tem o. O Sojiro, né? Velvet Room. Bora lá? Bem que se eu ficar enrolando muito, né? Nossa, calma, tia. A pistola? Olha só, viado. A menina tá pistola, tá ligado? Vamos falar com Igor. Vamos ver. Vai Arcana pro joguinho do Moon, Nue, Kodama e Shisha. Eu poderia, né? Mas o Nue eu não vou usar o Shisha mesmo. O único problema é que ele não pode ir com o Rampage, né? Ele não vai perder o Rampage. Acho que fora isso, né? Ele é Chariot também. Ah, danada. Dá pra pegar Growlithe, Rebellion, aqui Racunda. Correto. Faz mal não. Vou dar skip. Conseguimos aqui o nosso Moon Nue. Nice, uma a mais. Yoshi. Mudo. Hipo limpa. Nice. Caralho, eu posso fazer o Izanagi. Izanagi! Rising Slash. Caralho, heavy. Tá ligado? Bom, muito bom. Tem uns para aqui que eu posso fazer com Farm Tempest, mas de boa. A gente conseguiu fazer o que queria, né? É só isso mesmo? Então vamos ver o evento aqui do Mishima. Ele tá pra cá, né? Tá ali. Vamos falar com ele. Ei, você lembra do grupo de anterior? Que estava falando sobre hackers de websites no nome da justiça? Eu tinha grandes esperanças para eles, mas eles eram posers. Os ladrões fantasmas são verdadeiros heróis, entretanto. Eu quero ajudar de qualquer maneira que eu possa. Então eu pedi. Então você fez o pedido que eu te mandei. Obrigado. Ei, eu percebi outra coisa. Outra maneira que eu posso ajudar como representar. Aquele negócio que ele é aí, foda-se. É um grande trato para você, é claro. Você está livre hoje? Então, ele não falou nada de que iria dar deep, mas vamos lá, né? Paciência. Perdi quadrado. Nossa. Mano, eu não sei, velho. Ultimamente, tô lesado, sei lá, tá ligado? Tá rolando umas merda. Eu tô apertando os botões muito nada a ver, do nada. Sei lá que porra tá acontecendo, velho. Anyway,
gente vai a um buffet caro em Shibuya. Yoshi, iko. Não se preocupe sobre o preço. Me siga. Ok. Você diz, né? Hoje é por minha conta. Ladrões fantasmas são tudo sobre lugares chiques como esse, certo? É por isso que estamos aqui. Já veio aqui. Ah, e é somente nós dois, então não fique com medo de comer tudo que quiser. O que você quer comer? Mano, vegetais não, velho. Não é? Carne é perfeita para pessoas duronas como nós. Nesse caso, o lugar é tudo que você pode comer, então tenha certeza. Não se preocupe. Eu não falei nada sobre. Para indicar a minha verdadeira personalidade. Mas eu disse sobre como é caro manter a nossa pequena organização. As doações que a gente recebeu foram bem generosas, para dizer no mínimo. Mas eu acho que os nossos assinantes, nossos amados assinantes, somente querem mostrar algum suporte. Não é uma estratégia ruim, hã? Caralho, viado. Yurame, de alguma maneira você é incrível, viado. Tipo, sério, mano. Caralho. Ok. É, foi bem fácil para alguém tão habilidoso como eu. Humilde. Humildão, hein? Porra, me chama humilde. Caralho. Vamos tomar vantagem disso o máximo que a gente pode. Ah, é ok em considerar que a carne é um custo da organização, certo? Espera um pouco. Eu vi nas notícias que usar dinheiro de donações para outras coisas fora publicidade é um crime sério. Comida é definitivamente aceito como despesas de empresa, mas pode o mesmo ser dito para buffets caros? Mais que eu penso sobre isso, tudo parece bem. Mais que eu penso sobre tudo, menos eu consigo pensar do que a gente deveria fazer com as doações. Eu quero dizer, pessoas iriam ficar bravas com políticos usando suas taxas, o dinheiro de taxas para algo pessoal. Eu provavelmente iria aplicar. Caralho! O mesmo seria aplicado aos ladrões fantasmas. Eu acho que devolver o dinheiro seria a melhor escolha. You're right. É, sem razão, ok. Sim, a gente realmente precisa ter certeza que a gente mantém as imagens dos ladrões fantasmas limpa na mente dos fãs. Eu acho que eu irei devolver o dinheiro e agradecer ao fandom pela sua generosidade. Eles iriam amar isso. Pode ser um desperdício de bons recursos, mas é tudo bom de acordo com o que deu um boost na nossa popularidade, correto? Talvez eu tenha nascido para ser esse tipo de estrategista. Eu honestamente estou ficando realmente bom nisso. Não se preocupe, estou começando a juntar informações no fórum também. Eu, na verdade, tenho algumas lideranças bem sólidas no momento. Tudo por enquanto está sendo bem perto de casa, mas as próximas podem realmente ir longe. Então realmente deu o evento, né? Bom. Rank 4. Bom. Yoshi. Ah, eu ia devolver o dinheiro. Como a gente ia pagar a comida? Ah, eu estou quebrado. Não tinha dinheiro de mim, não. Eu acho que vamos somente para casa. Ok. Bem, anyway. Ai, ai. Verdade, é o dia do evento. Caralho. Qual o problema com aquele velhote? Ele está chorando? Eu cometi crimes que não são aceitos para um artista. Para
e direto ao ponto, eu plagiei trabalhos. Eu manchei esse país no mundo da arte e até mesmo Sayuri. Caralho! Como eu poderia me desculpar por tudo que eu fiz? Ele está chorando demais. Museum of Vanity Closes. Ok. Isso foi do... um pedido de desculpa na conferência urgente de desculpas de Madarame, que tomou lugar, local em alguns momentos atrás. Depois de reportar à associação, Madarame concordou com um pedido da polícia de se entregar. Ele não estava na TV no outro dia? Em cima de... como é que fala? Charges, é aquele negócio policial. Denúncia sobre abuso sobre seus pupilos, Madarame ainda está sob suspeita de tomar suas obras como dele mesmo. Alguns duvidam da validade de seu trabalho principal, Sayuri, que ele foi roubado, acreditando que ele tenha usado como fraude. Esse ato criminal de larga escala causou um grande choque ao mundo da arte. Acabou para esse velho. Depois da conferência, Madarame foi levado a um hospital para interrogação devido à sua idade. Entretanto, informações do seu psíquico, informações de sua mente mostram o fato de que ele ainda está são e que ele deve responder responsavelmente pelos seus atos. Não existe motivo para ser bom com um velho como esse. Por que ele falou tudo isso ele mesmo? Isso não é estranho? Além disso, um grupo chamado de Os Ladrões Fantasmas postou uma nota duvidosa na exibição de Madarame. A polícia está investigando sua relação ao caso, mas por enquanto sua identidade... eles não identificam eles como suspeitos. Ladrões fantasmas? Esses bandidos têm alguma coisa a ver com as desculpas do velhote? Eu escutei sobre isso antes. Eles supostamente roubam os corações cruéis. E é por isso que os culpados se desculpam. Espera, o quê? Eles roubam corações? Isso é impossível. Mas eu sinto que eu vi isso em algum lugar online também. Eles enviam um tipo de cartão. Então era algo como: nós vamos tomar seu coração? Isso é incrível se você pensar. Ah, Pleasant Boy. Ladrões fantasmas, hã? Makoto. Ladrões fantasmas de novo. Makoto-chan! Makoto-chan! Vocês viram as notícias sobre Madarame? É o mesmo que aconteceu com Kamoshida. Eles mencionaram os Ladrões Fantasma.
Cara, isso tá realmente ficando interessante. Se a gente fizer certo, a gente pode mudar o coração das pessoas. Com esse poder, a gente pode ser capaz de fazer mais do que somente devolver à sociedade. É algo muito grande. This will be fun. Vamos continuar. Por mim, eu espero que eu continue ficando mais e mais famoso. Algo assim acontecendo duas vezes é algo muito massivo. E também é muito grande para ser uma coincidência normal. Se a gente continuar fazendo, nós definitivamente seremos capazes de entregar coragem a todos que precisarem. Talvez a gente deva ficar um pouco mais quieto. Você os conhece? Idiota, eles são policiais. Olá, eu poderia ter um momento? Sim, com o que a gente pode ajudar? Esse ato monótono dela realmente sempre me dá uma... faz a minha espinha... Tem um tremor, sei lá, eu esqueci o tradução certo. O que vocês estão fazendo? O que vocês estão fazendo aqui? São amigos? A gente queria um pouco de chá. É isso mesmo? O que você iria fazer num lugar como esse? A gente estava discutindo onde a gente deveria ir. Bem, certo. Só tenha certeza de se separarem e ir para casa antes que fique muito tarde, ok? Muitas coisas estranhas acontecendo ultimamente, e as notícias sobre aquele artista causou uma grande confusão. Tomaremos cuidado. Caralho, velho, é muito estranho esse ato dela. Cara, que estranho. Eles deveriam ter muito problema nas suas próprias mãos. Muito tempo em suas próprias mãos. Ei, não vai fazendo coisas no lugar dessa maneira, ok? Eu totalmente entrei em pânico. E agora em diante a gente precisa ficar ainda mais cauteloso do que antes. Olhe para nós. Bem antes do segundo incidente com ladrões, ambos as vítimas estão se encontrando. Isso quer dizer que pessoas podem estar escutando a gente? Cara, bem, olha em volta. Nós somos os únicos nos preocupando com isso. Eu acho que você está certo. Nesse caso, Yusuke, você conseguiu tirar algo de Madarame? Lembra? Ele estava falando algo sobre uma pessoa suspeita numa máscara preta. Bem, eu pressionei ele para algumas respostas, mas parece que ele nem mesmo ele entende o que aconteceu para começar. Não é como se ele visse seus desejos sendo roubados depois de tudo. O rumor é que ele pode ser enviado para a prisão. Nesse caso, ganhar informação pode ser difícil. O que você irá fazer agora? Eu estarei saindo daquela casa, eu não posso desenhar naquele lugar mais. Você tem algum lugar para ir? Os dormitórios da escola, eu posso manter lá de graça, graças à minha bolsa. Uma bolsa? Espera, você é tão boa assim?
Entretanto, a casa de Takamaki-san também serviria. Espera aí, o quê? Sabe, você pode pedir pra ela modelar para você sempre que quiser. Idiota. Bem, agora que Yusuke está vivendo sozinho, será mais fácil para a gente quando a gente quiser se encontrar. Bem, por enquanto a gente deve esperar para ver como isso se desenrola. E provavelmente irá tomar um tempo encontrar um alvo tão grande quanto o Madarame. Bem, a gente deveria agir como estudantes normais enquanto a gente procura o nosso próximo alvo, ok? Ryuji, mata tanomu ze. Nós estaremos confiando isso com você de novo, Ryuji. Sore made wa junbi da na. Bem, eu acho que a gente precisa de mais preparação até lá. Mas é claro. Ih, Makoto? Kitagawa. É. Yusuke. Yusuke Kitagawa. Foi o futuro de novo. Suzui Shiho ni tsuzuite, mata menshiki no asai tanin no tame ni yatta tte iu no? Então, após Shiho Suzui, você fez isso de novo por alguém que você mal conhecia? Você foi mandado para fora duas vezes, quase foi reportado à polícia e ainda assim queria ajudá-lo? E além do mais, você acabou em um museu, em vez de um castelo dessa vez. Você irá continuar mantendo essa porcaria de mudar o coração de alguém por roubar seu tesouro? Muito bem, a verdade atrás desse conto de fadas que você criou irá acabar assim que as suas compilações estiverem em custódia. Muito bem, agora me diga sobre o novo membro que se uniu ao seu grupo. Não existe ponto em ser cabeça dura, irá somente danificar a sua posição. A identidade do pupilo de Madarame pode ser facilmente descoberta através de uma pequena investigação. Então você não irá vender o seu acúmplice? Seu cúmplice? Muito bem, existe muito mais do que eu quero ouvir. Foi por volta desse tempo que os ladrões fantasmas começaram a ganhar um pouco de popularidade. Mentiras inundaram a internet, coisa como os ladrões fantasmas me salvaram também, ou eu recebi um cartão. Essas mentiras fizeram a nossa obtenção de informação ainda 10 vezes mais longa. O próximo alvo era esse homem. Kaneshiro Junya. Junya Kaneshiro. Ele não é nada comparado aos dois anteriores. Nem mesmo até mesmo a polícia teve problemas em prendê-lo. Então, o que você fez para derrubar um criminoso tão bem guardado? Me diga. A gente vai atrás de um criminoso agora, huh? Um verdadeiro, tipo, um, sei lá, um mal foda do crime. Já que até a polícia tava tendo problema. Ok.
容疑者は覚えていないなどと意味不明の供述を繰り返しており、O suspeito continua testemunhando que ele não tem nenhuma lembrança de suas ações. Uma investigação psiquiátrica irá ser realizada para investigar mais a fundo os detalhes e motivos de seus crimes. Primeiro Kamoshida na Academia Shujin e agora Madarame. Eu acho um grande número de coisas comuns entre os dois. Vamos receber um cartão antes das indevidas mudanças de coração. Entendo. Mas ligar o caso deles com as séries de comas psicóticos não é pular para conclusões? Ainda mais a polícia irá negar se você tentar se envolver com isso. Agora não é o momento de ficar se preocupando com jurisdição e honra. Nós precisamos de informações mais fundas para correlacionar os incidentes desses últimos 2-3 anos. Muito bem, eu deixo isso com você. Entretanto, você não deve deixar que se interfira com seus trabalhos normais. Muito obrigado. Aquela maldita mulher tinha que colocar o seu nariz no meu problema. Isso, né? Entendo que esses incidentes anormais tenham causado alguma ansiedade através do país. A situação pode ser abordada com a mais séria das emoções. Irei continuar me esforçando para que cada cidadão possa viver um paz em sua mente. Não somente eu tenho que preocupar com esses ladrões, mas se aquilo for exposto. O que será, hein, senhorzinho Siu? A gente tem que descobrir o nome dele, né, velho? Mó treta. Se eu lembro corretamente, você foi... Ah, você muda de linhas em Shibuya, certo? Eu escutei clientes dizendo que você pode ser realmente perigoso lá, então não deixe você ser um alvo, ok? Ok. Você tem minha gratitude. Minha gratidão. Por que você está sendo tão educado do nada? Eu realmente sou grato por tudo que você... por vocês me fizerem ver a verdade. Você está exagerando. Eu certamente não estou. Eu devo expressar minha gratidão da melhor maneira. Você é um de nós agora, cara. A gente irá contar com você, ok? É claro. E se algo aparecer, a gente não irá hesitar em te emprestar uma mão. Obrigado. Bem, vejo vocês. Bem, existem muitos cimas e altos e baixos. Mas a gente assim conseguiu terminar nosso primeiro trabalho. E o Suke se juntou ao time também. Então vamos continuar reformando a sociedade dessa maneira. Ok. Bem, galera, eu vou estar parando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou, para mim, estarei melhorando para os próximos. E se inscreva no canal pra estar dando aquela força para mim, estar recebendo as atualizações só tá no YouTube. Mas é isso aí, então, galera. Valeu, falou, fui!